Lansamento ne halao iha sentru konvensaun dili sabadu semana ne. Diretora Zeral Prestasaun Saudi, Odete Viegas explica, Ministeru Saudi Servis hamutu ko katalpa ho dikria sistema chatbot nebe si aplika liba komunidade sira nebe utiliza telefoni Android ho ni aplikasaun WhatsApp. Oficialmente se lansa nos fontes de informação ou meios de informação permitida de forma de comunidade, um foro público, uma vez chamada de chatbot. E também, serviço a muito do Ministério da Saúde, Organização de Saúde Mundial, com catálogo. Também está em volta, ser levado na pena, carta informações para o Ministério da Saúde gratuito, diga-se página, Nune hahu agora komunidade Beleona halo kontaktu ekipa Saudi lihusi numero WhatsApp 755 mamuk nebe se funciona ho di facilita informasaun COVID-19. Sidalia Fatima Zaime dos Santos, Yemen.